dicas da Lu de hoje, eu vou contar pra vocês qual a importância de usar, né, os olhinhos no cabelo cacheado quando eles estiverem seco. Essa é uma dica, né, que eu sempre uso no meu. Quando ele já está assim, finalizado, todo sequinho, já arrumei ele, deixei ele com volume, tudo certinho. O que eu gosto de fazer e por que eu gosto de usar? Eu sempre uso, no meu caso, eu tô tendo esse, eu preciso comprar outros, testar outros também. Mas o que eu tenho aqui é da Avon, que é o fluido restaurador de pontas, cabelos 100% mais brilhantes, que é o brilho extremo, que é esse daqui. Eu já tinha falado aqui no canal desse olhinho pra vocês, que foi no vídeo onde eu faço o penteado rápido. Inclusive, quem ainda não viu esse vídeo, corre lá nos meus vídeos que ele tá lá, então, pra vocês não perderem. E eu usei ele no borrifador, né, da água, e coloquei algumas gotinhas. Então, se vocês ainda não viram, corre lá pra ver. Mas além do borrifador que eu uso ele, eu gosto, gente, de colocar sempre, ó, um pouquinho, depois quando ele já tá totalmente seco, tá? Coloquem um pouquinho, uma ou duas gotinhas, dependendo do comprimento do cabelo de vocês, na mão. Aí vocês vão passando nele assim, ó. Nele por completo. Sim, ó. Nele. Até sentir que na mão de vocês não tem mais nada, ó. Vocês, ó, vai passando. E quando vocês sentirem que a mão de vocês já tá seca, que o cabelo já sugou tudo, aí vocês param de mexer. Mas, ó, tá bem sequinha já. E ele deixa, gente, um cheiro maravilhoso no cabelo. De verdade, eu adoro. As pessoas perguntam, nossa, mas o que você usa no seu cabelo? É muito cheiroso. E eu falo, né? É o cheiro. Não, eu falo que são os olhinhos que eu uso, no caso, no momento, é esse da Avon. E o cheiro dele é maravilhoso, gente. Muito bom mesmo. E o que, que eu sinto que ajuda nos meus cachos? O frizz e a hidratação. Gente, porque assim, nas pontas dos meus cabelos, acho que por conta da tintura, ele fica assim, né, um pouco seco. Por mais que eu cuide dele, eu sinto ainda que tem os fios mais secos. E o olhinho, ele ajuda, gente, nisso. Então, eu sinto que a quantidade de frizz, desde quando eu comecei a fazer isso no cabelo, diminuiu, cara, de verdade, diminuiu bastante. E também a hidratação, porque naqueles dias que tá mais calor e o cabelo tá mais seco, né, fica bem sequinho, eu tô usando e abusando dele e fica muito bom. E agora, pro inverno, eu não vou deixar de usar também, eu vou continuar usando, porque eu tô amando de como ele deixa o meu cabelo. Porque mesmo seco, ele dá um ar, tipo, bem natural, bem hidratado, assim. E o cheiro é maravilhoso. Eu senti, gente, realmente, juro pra vocês, eu senti que isso ajudou o meu cabelo. Desde quando eu comecei a usar mesmo, sabe, no cabelo. E eu falei, cara, eu vou usar direto, porque é muito bom. E eu vou usar outras linhas também, que eu já tenho alguns na minha cabeça que eu quero comprar pra me testar. Mas olha, avó, esse daqui tá de parabéns, eu gostei muito. E mesmo quando eu comprar, né, de outras marcas, testar outros, eu não vou abandonar esse daqui não, porque esse daqui é muito bom de verdade. O cheiro dele, gente, é muito gostoso. Nossa, dá vontade de tacar realmente assim, colocar a mão toda assim, tacar no cabelo, sabe? De tão bom que o negócio é. Então, se vocês não usam, né, esses olhinhos no cabelo seco, já quando estiver finalizado, vocês testam e me contem aqui o que vocês acharam, porque eu tenho certeza que vocês vão amar. E se vocês já testam, né, já fazem isso com alguns olhinhos que vocês têm, testem o da Avon, esse daqui que eu falei pra vocês, porque é muito bom, cara. Eu vou deixar aqui na descrição tudo certinho qual é. Mas é esse, que é o fluido restaurador de pontas. E eu tenho certeza que vocês vão amar esse, que vocês vão adorar, porque ele é realmente muito bom. E essa é a dica da Lu de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Se vocês, mais uma vez, né, se vocês já usam ou não usam, ou usam outras marcas, deixem aqui nos comentários, não deixem de comentar, tá bom? Pra falar o que, que vocês acharam. E, mais uma vez, que não pode faltar, não é mesmo? Quem ainda não segue lá no Instagram, corre lá, que é @luprado_cunha. Aqui no canal também, se você não é inscrito,
Não faça isso, né? Se inscreve aí no canal, ajuda a gente com seus likes aí, curte aí os nossos vídeos se você curte do canal. E um super beijo da Lu e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!